Fala galerinha, estou voltando pra casa. Eu não sei se deu pra vocês perceber, né? O carro tá fazendo esse barulho na suspensão toda vez que passa no quebra-mola ou em buraco. Aí eu tô voltando pra casa pra ver o que é. E como tá na garantia, né, gente? Um amortecedor. Olha só. Aí. Dessa vez fez de leve, né? Mas com as vacas aí passando. Vou tentar passar um pouco mais brusco no quebra-mola pra ver se vocês percebem. Troquei tem mais ou menos umas 3 semanas esse amortecedor. Ele tinha estourado, né? Vazado óleo. Aí começou esse barulho. Vamos ver se vocês percebem agora no quebra-mola. Vocês perceberam, mas tomara que não seja nada demais, né? Como tá chovendo muito, né? O tempo fica seco. Pode ser isso também, né? Falta de lubrificação. Resolvi parar aqui. Tá um pouco parado hoje, galera. Os Uber estão reclamando que tá parado, né? Eu vou em casa lavar o carro, que amanhã começa a trabalhar. É isso aí. Estou chegando em casa. Resolvi parar mais cedo hoje, não devido a esse barulho que tá fazendo na roda. Fiquei com medo de agravar mais e dar uma verificada. Qualquer coisa, no decorrer da semana eu levo ele lá na oficina, que tá na garantia, né? Mas é isso aí. Valeu, gente.